Thank you.
Está doido por dinheiro, verdade. Não tem aberta nenhuma não, viu? Tá, tchau.
Tá, você tem um relógio que tem esse mesmo dedo do cavalo. Esse mesmo dedo, da Ferrari. Esse é da Ferrari, né? Ele tem na cabeça, tem em cima e tem no fundo. Tem um carro original. Eu comprei por R$150 de um amigo meu que faleceu. Comprei assim, com dúvida se era original. Cheguei, tem que comprar o digital, agora apareceu. Esse negócio é original na hora. Aí eu tô te metendo aqui, é R$1.800. Saindo, tá, daqui a